Tô na frente. Um pontinho muito magro. Não tira, tira, melhor. Aí você vai apanhar muito aí, fechar. Aí só tem cara covarde, aqui tem uns caras bons. Eu não sou covarde, não. Vou deixar fazendo aqui. A não ser que se eu insistir muito, aí eu vou lá. Se eu insistir muito. Então... Esse é meu papel. Aqui pelo menos você ganha uma linhazinha. Apesar que ele não dá muita sorte no torneio, pelo menos.
Mas só que ele antes não me deu aqui. Depois do carrinho dele. Eu aprendi com um otário. Com um otário? Fazer um chá. Com os otários, é assim que a gente fala com as pessoas, né? Ô, porra, eu tô falando com você, não, né? É, cara. Você fica achando ruim assim, vou parar de chamar você de porra. Não vai dar gosto de chamar uma pessoa boa, uma coisa de cara. Ei. O cachorro morreu desse jeito, ó. Não dá pra não contaminar o batalho aí. A moto tá boa. Não, meu cachorro só foi desse jeito, só. Você toma aquela injeção aqui, ó, aí você fica com gripe aqui. Aí o espirro é certo. Agora só o que eu quero. Até que se liga. Chegou isso aí, não? Um falecido amigo meu que me roubou. Não, tô dizendo que é essa não, tá? Falecido amigo. Roubou a estrela dela. Você gosta de mim? O cara comia no meu próprio prato. Em casa tinha, lá perto de casa no bar, lá tinha discoteca. Tinha Esperandil. Fala, amiguinho, leva uma faca pra casa hoje? Não, obrigado. Ah, só de pensar já tá doendo. Se eu chegar com essa faca ligada, eu vou levar no quarto saco. Você joga a carne na... Você joga a carne na tábua de coisa. Não. Se o cara comprar a faca... Não tô falando oferecendo pra você, não. Oferecendo não, pra ela, mano. Você tá oferecendo pra ela, meu. Ué, sua namorada comigo. Dela? É, mais do que a namorada. Ah, tá, desculpa. Tá? Você tá com a faca na mão, mas tá meio tirando, mas não resolve. Não, rapaz. Obrigado, levanta a mão. Resolve. Com a faca na mão, tá tirando, mas resolve. Não, calma aí. Fala, amigada. Qual é o papo que te as coisas? Quem é que se tripeia? Meu. Presta ele pra mim colocar no celular, tirar uma foto, ele vai ficar aí mesmo. Não, ele tá ocupado, ele tá filmando aqui, ó. Ah, desculpa, cara. Ele tá filmando aqui, ó. Alô? Senão tá na. Tá filmando, ó. Pegou aí o aparelho aí. Thank you.
queria falar comigo. É tudo bandido de verdade. Malandro é malandro, mané. Pode ser que é. Perdeu, porque não é possível.